Vinícius, nossa, Vinícius, bateu foto? Aí, ó, Vinícius, presta atenção, meu filho. Você fez o seu primeiro e o segundo striker? Distância de um quê? De um, uma ré? Uma ré, pô? Faz. É, assim, ó. Aí, ó, ó. Vinícius, Vinícius. Vinícius, olha lá, ó. Dá uma olhadinha pra você ver como é que é. Tá girando o cara, ó. Fazer picadinho. Você não entendeu a piada, né? Não, entendeu. Entendi direito. Barata tava de giratória, quer ver? Barata de giratória. Você entendeu a piada? Claro, ah, ele entendeu. Eu me impressionei de fazer do... vamos ver... Fez assim dela. Uma licença. Fala, você fez o do... da Milena ou da Jay? Jay? Sei lá o nome dela. Vem, Fernando. Vamos almoçar. Agora? Exatamente agora. Você vai almoçar, não, né, Vinícius? Pode ficar tranquilo comigo. Vamos ver. Começa de movimento. Sub-Zero. Ô, pensa, Fernando, é que dá shuriken com o cara, rouba shuriken do cara no sério? Uhum. Tô vendo. Ninguém viu, velho. Ele já viu. Fazendo vídeo aqui do Mortal Kombat. O que é isso? Todos os fatalities. É importante. Então, o quê? Vira lá no jogo. Da internet, pessoal da internet. É um fatality aqui mais doido. Vai, vamos. Isso é incrível. Porque eu vou estar me derrubando, o cara tá morto.